Edson Índio, secretário-geral da Intersindical. Ele me explicava que a Intersindical não tem presidente, tem secretário-geral. Então é como se fosse para o nosso sistema presidencialista o presidente. O Índio tem expressado com muita força aí a sua indignação e da sua central, enfim, dos trabalhadores contra essas duas reformas. Bom dia ao senador Paim. Quero cumprimentá-lo aí por mais essa iniciativa em defesa dos direitos dos trabalhadores, cumprimentar a todos que participam dessa audiência e aqueles que assistem. Nós estamos vivendo, senador, e as falas que me antecederam já deixaram claro, um momento dos mais graves da nossa história. O grande capital e a direita estão unidos, dispostos a rasgar a Constituição Federal para aumentar o lucro dos grandes empresários, para reduzir o valor da força de trabalho, ainda que isso signifique o empobrecimento brutal de milhões e milhões de pessoas. Levar o Brasil e a classe trabalhadora para baixo da barbárie social que a gente vivencia já nas grandes cidades, com o crescimento do desemprego, enfim. Nós estamos vivendo uma situação muito peculiar nesse momento. A direita e o grande capital estão divididos num ponto sobre o que fazer com o Temer. Setores do grande capital e a Rede Globo querem fazer uma eleição indireta para substituir o Temer, para acabar com a aposentadoria e os direitos trabalhistas. Outros setores, como a Folha de São Paulo e outros, querem manter o Temer para acabar com a aposentadoria e os direitos trabalhistas. Então, eles estão divididos sobre o que fazer com o Temer, essa pessoa de inominável presença, mas estão muito unidos para atacar os nossos direitos, para reduzir os direitos da classe trabalhadora, para impedir com que o povo brasileiro possa almejar um futuro de desenvolvimento, de crescimento, de melhoria e de igualdade social, que é o desejo de todos nós. E eles mentem descaradamente dizendo que essas reformas não vão retirar direitos. O procurador lembrava ali os diversos mecanismos estabelecidos, em particular na reforma trabalhista, que acabam com o direito de milhões e milhões de pessoas. São milhões e milhões, não é pequena proporção que vai alterar a vida das pessoas. E eu destacaria aqui, primeiro, milhões serão pejotizados, perderão seu registro em carteira para se tornar uma pessoa jurídica de si mesmo, ou pior ainda, que é o PJ, é o MEI, ou o autônomo contínuo, não vai ter direito a férias, ao 13º, ao descanso semanal remunerado, ao fundo de garantia, nenhum direito que está estabelecido no artigo 7º. Portanto, eles rasgam, na prática, o artigo 7º. Outros milhões serão terceirizados, perderão as conquistas nas convenções coletivas, dos acordos coletivos, e serão as maiores vítimas, como já são hoje, a realidade demonstra, maiores vítimas de acidentes de trabalho, são os que mais morrem no trabalho, né? Terão menores salários, terão maiores jornadas, e a terceirização no setor público, é importante destacar, vai elevar sem precedente o desvio de recursos públicos nesse país. A Rede Globo, né? O grande capital, o STF, esses setores judiciários que defendem, falam tanto em combate à corrupção, eles todos apoiam a terceirização no serviço público. E o que vai acontecer é que não vai ter paralelo com o desvio de recursos públicos com o processo de terceirização, porque os gestores públicos, milhares de prefeitos, vereadores, as empresas públicas não vão precisar fazer concurso público para ir. Qualquer empresa terceira vai realizar o que hoje só é realizado pelo servidor público concursado. Outro mecanismo que essa reforma trabalhista traz é o trabalho intermitente. Já foi dito aqui, é um nome muito difícil para as pessoas não compreenderem, mas vai lá no Aurélio que vai dizer, é um trabalho que tem interrupções. Intermitente é aquilo que sofre interrupções, não tem continuidade. E o trabalhador fica absolutamente à disposição da empresa, mas só vai trabalhar naqueles momentos onde, de pico, onde a necessidade da empresa aumenta, vai receber por poucas horas, por poucos dias, como se o trabalhador só comesse alguns dias, como se os filhos dos trabalhadores não precisassem ir à escola todos os dias, como se os brasileiros, os trabalhadores, só tivessem que encher o seu estômago na hora que o patrão quer, na hora que o patrão precisa. É um absurdo o que eles querem fazer com os direitos sociais e com a Constituição Federal. O outro mecanismo é esse do negociado sobre o legislado, que nada mais é do que uma chantagem.
Ou você aceita reduzir direitos, ou você aceita ganhar menos, ou vai para a rua. E o que, que vamos fazer? Nós vamos ter que aceitar, porque quem, em período de desemprego, pode peitar uma situação como essa? E, por último, né, são mais de 100 artigos, 200 dispositivos, a gente não pode ficar tratando disso, porque senão mais confunde, estabelece a injustiça no trabalho. Legaliza a injustiça no trabalho, que o trabalho já é muito injusto. Eles querem estabelecer na Constituição como a parte fraca da história é o trabalhador, né? O grande vilão da história é o trabalhador, o patrão, o bonzinho, o grande capital, aquele que dá emprego, balela, patifaria, né? Nós sabemos que a relação capital-trabalho tem, sim, alguém que está numa situação de desvantagem, que é o trabalhador, que não tem força para negociar nesses termos. O tempo vai se esvaindo, mas nós queremos deixar muito claro. No dia 23, nessa casa, no Senado, o PSDB, o seu Ricardo Ferraço, o seu Temer, declarou guerra ao povo brasileiro, como disse, considerou lido aquele relatório da reforma trabalhista. Aquilo foi uma declaração de guerra. No dia seguinte, no dia 24, a declaração de guerra se materializou. Chamaram o Exército para reprimir o povo brasileiro nas ruas. Bomba, tiro de arma letal, gás lacrimogêneo, pimenta, cavalaria. Esse é um governo ilegítimo e todo governo que atenta contra o seu povo tem que sair expulso. O povo brasileiro tem o dever, não apenas o direito, o povo brasileiro tem o dever de expulsar essa quadrilha que se apoderou por um golpe do poder central no Brasil. Temos que deixar muito claro, eles estão divididos, o povo brasileiro está unido em defesa dos direitos sociais e nós não vamos aceitar nenhuma saída por cima, nenhuma saída que não seja pela consulta do povo, por eleições diretas já, por direitos e diretas já, com greve geral, que nós vamos parar esse país, nós vamos convulsionar esse país e vamos devolver para os golpistas, para o grande capital, aquilo que eles querem impor ao povo brasileiro. Nós não vamos sair das ruas, nós não vamos aceitar a reforma trabalhista, a reforma da Previdência, não vamos aceitar eleições diretas. Portanto, direta já, direitos sociais para todos, emprego com reforma tributária, com valorização da engenharia nacional, valorização da Petrobras, da política de conteúdo nacional, mudança do câmbio, redução dos juros, para que esse país volte a crescer, ter desenvolvimento e o povo brasileiro possa viver com dignidade. Parabéns, senador, vamos à luta, vamos parar o Brasil e vamos impedir, no amor ou na dor, o desmonte dos nossos direitos e a barbarização das relações de trabalho no Brasil. Parabéns a você, Edson Índio, secretário-geral da Intersindical. Parabéns pela forma contundente como você tem feito palestra por todo esse Brasil e aqui você, de forma resumida, deu o recado.